gente latina, olá gente do mundo todo, por que não? Estou aqui na segunda Isa Inzel Fest, a segunda festa que acontece aqui no Rio Isa, o rio que corta a cidade de Munique. E hoje temos música pop, jazz, teremos também música clássica. É isso aí, o verão em Munique é muito bom, gente, como vocês podem conferir. I don't really know why we are here. That's the nature of my game. That's the nature of his. O Isar é um rio na Baviera, Alemanha. É um afluente do Danúbio e tem 295 quilômetros de extensão. O nome Isar parece derivar da palavra cética Isaria, significando torrencial. A nascente situa-se na fronteira austro-alemã, na Carvendel, Bávara, uma parte dos Alpes, próximo da cidade de Mittenwald. De lá, o rio corre em direção ao norte, diretamente por Munique. Então, gente, como eu falei aqui na Isa Inzel Fest, a segunda festa no Rio Isar, tem muita comida típica, né? Tem o Bratwurst, que é a salsicha, que o alemão gosta muito de comer com pão. Tem, claro, a nossa cerveja alemã. E é isso. O alemão gosta muito dessa festa de rua com barraquinhas, coisa bem típica daqui, que lembra também o Oktoberfest. Fiquem com a Isa Inzel Fest. Spiderwebs covered your broken box. I wiped them all away to get you out of there. When I saw you, I should thank the Lord. Kept waiting for a whole day till the moon arose. That sweaty face felt so overwhelmed. The levitating nestle boy tickled in my nose. His shiny teeth lit up your little realm. And I said, Dracula, can I be part of your gang? Let me get those pointy little fangs. And then I sang Dracula, la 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 la. Das nächste Stück handelt von einem kleinen Bruder. Vom kleinen Bruder der großen Schwester, die einfach ausgeht mit ihrem Freund und der kleine Stinker ist immer dabei und verrät alles, was die treiben, die zwei. Hast du auch eine große Schwester? Hä? Hast du auch eine große Schwester? You're not about to watch.
stars are rising so blind. I got a bad, bad feeling. I believe I will die. Get out of bed. Thank you.